Ótima noite de sexta-feira para você, horário de Brasília, 6h02. Nós iniciamos essa edição do TBC2 lembrando você daquele caso de um empresário que foi condenado a mais de 20 anos da prisão por matar a esposa grávida na frente do filho. Você lembra desse caso? Pois é, o crime aconteceu em Porá no ano de 2017 e parece que tem novidade sobre o assunto. E é por isso que nós vamos conversar com a repórter Denise Parreira, que tem mais detalhes. Denise, o que temos de novo nesse caso? Oi, Guilherme, boa noite para todo mundo que nos acompanha. Pois é, o empresário Horácio Rosendo de Araújo Neto, de 37 anos, condenado por matar a esposa Vanessa Camargo em 2017, não está mais preso. Ele deixou a prisão menos de um mês depois do julgamento, menos de um mês depois de ser condenado. A defesa dele entrou com um pedido de habeas corpus que foi concedido ontem à tarde pelo desembargador Nicomedes Borges, do Tribunal de Justiça aqui de Goiás. E aí, logo depois disso, o empresário deixou o presídio. Apesar dele já ter sido condenado, ele foi solto para aguardar o julgamento de um recurso. Porque no pedido de habeas corpus, a defesa argumentou que ele estava em liberdade até o julgamento e aí a justiça aceitou esse argumento. Horácio Neto foi condenado a mais de 29 anos de prisão em regime fechado no dia 7 de novembro. Nós estamos vendo aí as imagens, né? A família e os amigos da Vanessa fizeram uma vigília do lado de fora do fórum no dia desse julgamento lá em Porá, para esperar pelo resultado. Foi um julgamento longo, começou de manhã e terminou já na madrugada do outro dia. O empresário foi condenado por homicídio qualificado, por motivo torpe, por fraude processual e ainda pelo crime de aborto, porque a Vanessa, a esposa dele, estava grávida quando foi morta. Esse crime aconteceu há 3 anos, gerou muita comoção. A Vanessa, que tinha 28 anos, foi morta na frente do filho do casal, que na época tinha 2 anos de idade. Isso aconteceu em uma estrada de Ivolândia, que fica a 80 quilômetros de Iporá. Logo depois do crime, o marido da Vanessa, o Horácio, disse à polícia que estava viajando com o filho e a esposa quando foram abordados por 2 homens em uma moto. Na versão dele, a mulher teria discutido com os assaltantes, reagido ao assalto e, por isso, acabou morta. Mas aí, no decorrer da investigação, essa hipótese de assalto foi descartada. E segundo a polícia, as provas apontaram Horácio como principal suspeito do crime. E ainda segundo a polícia, a motivação teria sido financeira. Horácio matou a esposa porque ela se planejava se separar dele e o empresário não queria dividir o patrimônio com a mulher. Guilherme. Obrigado pelas informações, Denise.